Salve, salve galera! Galera, hoje é domingo, beleza? Hoje estou indo ali no Parque Taboão, conhecido como Parque Taboão. Vou ver se está aberto lá, né? Primeira vez que eu estou indo lá, conhecer lá. E aí, o que der para mostrar lá, eu vou mostrando para vocês, beleza? Então, bora! A estrada que vai nem pro parque, a estrada tá ruim pra caramba, pelo menos aqui nesse começo aqui tá bem ruim, cara. Se ela continuar muito ruim pra frente, aí eu vou voltar. Por enquanto tamo indo. Tá muito esburacada, viu? Então logo hoje que tiramos aqui o domingo pra ir conhecer o parque, infelizmente a estrada tá horrível. Vamos ver se melhora um pouco ali pra frente. Galera, conforme vocês estão vendo aí, ó, aqui tem uma igrejinha aqui, eu não sei o nome dessa capela, mas está bem na rota aqui, que vai lá pro Parque Taboão. Vocês viram ali que pegou um pedacinho bem ruim, mas me parece que daqui pra lá agora melhora um pouco, beleza? Então vamos seguir viagem aí. Galera, conforme vocês estão vendo aí, as estradas aqui estão péssimas, horríveis. Tem que andar devagarzinho, porque senão não chega lá, ou chega sem o carro. Então eu tô vindo bem devagar mesmo,
Estou achando que vou chegar lá, o parque já vai estar fechado. Tão devagar que tem que andar. Mas vambora. Galera, depois de uma hora andando numa estradinha ruim, não é tão longe, né? Dá uns 4 km. Só que a estrada tá horrível, horrível. Tem que andar a 10 por hora e olha lá ainda. Muito buraco. Mas enfim, chegamos aqui. Hoje fecha 4 horas, 4 e meia. Já tá quase na hora de fechar. Mas vamos lá ver o que, que tem aí. É, galera, depois de algum tempo, né, andando numa estradinha ruim, enfim, estamos aqui, ó. Aqui é o Parque Taboão, então aqui a entrada é o estacionamento, né, tem aqui a placa, ó, de estacionamento. Amor, tem mais estacionamento, tá marcando plaquinha? Tem? Aham. Uhum. Então vamos, então, ou você quer ir caminhando? Uhum. Bom, vamos ver. Caramba, aqui tem uma represa enorme, hein? Ah, vamos de carro, pô. Bom, galera, dá pra ver que vai bem mais lá pra frente, certo? E eu achei que poderia vir de carro até aqui só, mas acho que dá pra ir mais até lá na frente. Então, pegar o carro e vamos de carro, né? Porque eu não sei realmente até onde vai, se é longe. Então, às vezes vai a pé, mas é longe pra caramba, então é melhor ir de carro. Beleza? Chama! Proibido, ó, proibido tudo ali. Que eles querem que o povo venha pra cá nesse, sabe, cara, é difícil chegar aqui. Só quem tem carro mesmo pra vir aqui, moto. E pra você ver, nem é divulgado muito. Pois é. Você sabe de onde? Não tem nada? Parece que tem alguma coisa. Ah. Ué, tá faltando a casa principal do lugar, né? É, ué. Então, como que não tem nada? Não era lá pra trás? Não. Vamos observar o mundo daqui. Uhul. Jurassic Park. É. Daqui a pouco sai uns dinossauros aí. Dinossauro? Animais silvestres na pista, ó. Dinossauro não vai sair, mas sai outros animais. Silvestres, né? Cobra. Cobra silvestre? Nossa, amor. Leão. É, leão é silvestre.
mostrar a plaquinha. Perigo. Bom, galera, chegamos aqui em outra parte do parque, conhecido como Casa Grande. Vamos ver o que tem aqui, né? Primeira vez aqui. Ali, ali, ó. Ali, ó. É. Olha que gostoso. Olha o tamanho. Olha o lagarto. Ali. Da vida, vida, vida. Ele é rápido. Lindo, né? Casa do tropeiro. Casa da sede. Por que será que é casa da sede? O que será que era aqui? Uhum. Sim. É até as 4, amor. Meu pai do céu, chegamos aqui quase no fim já. Parque Ecológico Taboão. Opa, boa tarde, tudo bom? História é bom, sempre ver. Parque Ecológico tá bom. Nossa, muito grande. Acho uma água ali. Pode ficar à vontade, tem banheiro também aí, se precisar, okay. Tá bom? Obrigada. Que água, Fê? É bem legal aqui, cara. Aqui é gostoso. Pena que a estrada tá horrível, tá judiada, né?
Isso que vocês vêm aqui às vezes final de semana e a gente pega todo dia. Todo dia? Todo dia. Você vem todo dia pra cá? Todo dia. E o dia que tá chovendo deve ficar. Nossa, você deve ficar. Pode ficar à vontade, pode ir ao fundo. Ah, legal, cara. Eu vou dar uma desbravada aí. Vou mostrar um pouco ali dentro também. Primeira vez que eu tô vindo aqui. É. Seja bem-vindo. Fica à vontade pra voltar outras vezes. Chique. Obrigado. Que a estrada esteja arrumada em breve. É, seria bom, né, se a prefeitura, né, desse uma atenção, porque... É, mas o ano passado, não sei se é porque de eleição também, houve a conversa que... Eu acredito porque o pessoal teve medido. Que veio verba pra poder fazer, colocar asfalto. Ah, veio? Olha que legal. Pô, se tivesse asfalto aqui, cara... É um local pra você vir todo fim de semana, quase. Nossa, eu falo, né? Isso. Quando colocar um asfalto, vai dar muito mais movimento. Pra quem gosta de natureza, né? De parque. É, pra você ter uma ideia, tem domingo, tinha domingo no caso, antes da estrada tá daquela maneira, que você não tinha onde colocar carro aqui. É? O pessoal vinha visitar depois do almoço. Porque tava eu... dando 4 horas fechando o parque, o pessoal chegando, aí tipo... Eu fiquei com medo ali no começo ali, porque eu falei, caramba, né? Ah, só... sono ali, né? Não. Mas a estrada já começou ruim, né? Logo na saída do asfalto. Não, no começo não. Ali perto de um restaurante tem também uma postura. Tem. Eu até falo, quem não conhece, fica com medo. Eu fiquei com medo, falei, esse negócio... Porque a gente tá acostumado, a gente acaba passando. Afunda ali, né? É. Mas legal, cara. Mas é legal saber, aqui então foi uma antiga fazenda? Aqui foi da família Marcondes, né? Ah, dos Marcondes? Do ex-prefeito. É, a última sala ali, tem algumas fotografias antigas, que aqui era a fazenda de gado. Aí tem, acho que pai dele, com dois boi dele lá, né? Sei. Acho que era de estimação, né? Porque gostava muito, ele tirou foto. Aí do outro lado da sala tem, quando eles estavam fazendo a barragem. O pessoal acha que é uma cachoeira, mas não é, quando tava fazendo a barragem. E quem fez a barragem? Foi o DAE, o Departamento de Águas e Energia Elétrica do Estado de São Paulo. Ah, entendi. Foi bem depois da fazenda. É, porque no caso, assim, algumas regiões, tipo, tem o a barragem do Motas, né? É, eles foram desapropriando, eles foram desfazendo para poder fazer essa barragem, né? Tanto que eles, o Estado pegou aqui do pessoal dos Marcondes, que é um ponto estratégico, porque passa o rio Taboão, ele passa aqui. Então, você viu ali, passou na ponte e tal. Sim. E passa por dentro de Loreno. Ele nasce aonde? Ele nasce na região de Guaratinguetá. Você é de Lorena? Sou de Lorena. Sabe a Milton Balerini? Ele passa do lado da Milton Balerini, tá bom? Ah, eu moro ali do lado. Então, ali ficava debaixo da água antigamente. Daí o Estado, para sanar um pouco essa questão de enchente, comprou, né? Indenizou aqui o pessoal do Marcondes, fez essa... Ah, fez essa, a barragem. A barragem. Ah, lá legal. Na fotografia, você vai ver eles fazendo a barragem e hoje como que é a barragem. Pode ficar à vontade. Ah, legal, cara. E se seguir essa estradinha aqui, sai aonde? Essa estrada aqui, ela não tá permitindo acesso por enquanto a visitante, né? Uhum. Se a pé você consegue ir, mas ela dá na divisa com o parque. Por exemplo, se você pegar aqui... Ah, mas ela tem um fim. Tem. Na realidade, ela faz a divisa. Dela vai dar lá no viveiro, lá na porteira onde vocês entraram. Ah, pode crer. Principal. Legal. Mas dá uma conferida na eu vou olhar ali, com certeza, cara. Isso aqui é a coisa mais interessante que existe, são as histórias. Sim, verdade. Por trás de tudo, né? Verdade. Bom, galera, então tô entrando aqui onde foi a sede da fazenda dos Marcondes. Então hoje virou um parque, né, ecológico. E também aqui tem as informações, os pássaros que tem na área, os animais. Bem interessante aqui, ó. Olha aqui esse piso, cara. Será que esse piso é original? Parece que sim. Ô, amigo, esse piso é original daqui mesmo? Eu acredito que sim. Ah. Mas na fazenda, você vai ver na fotografia lá... existia uma outra sede, que na realidade era mais ao fundo. Aí ela foi demolida, se tá marcado, acho que em 1958. Aí depois fizeram essa daqui. Ah, entendi. Aí ficou abandonada, e quando a prefeitura veio para fazer parque, ela reformou. Entendeu? Essa seria a segunda sede. Ah, entendi. Aqui ficou um tempo abandonado? Ficou um pouco abandonado pelo Estado, né? Ah, sim. Já estava a barragem e tal. Aí a prefeitura sentiu interesse e então assinaram um legal. De sessão em 2014. Então em 2016 a gente inaugurou, porque fica de reforma. Então, ah, né? Sim. Falou? Falou, obrigado. Chique. E os livros? Quais livros? Vem pra cá,
Do quê? É de direito. Mas é desatualizado. É desatualizado. Caramba, que legal aqui. As floras aqui, ó, do Taboão. Plantas aquáticas. Olha essa aqui, que bonita. Vermelha. Sala verde. Tem uma sala verde aqui, ó. Ah, são alguns livros. Aqui fica os banheiros, né? Então tem banheiros aí pra galera precisar. Aqui fica uma sala com os quadros, histórias do local. Olha aí, ó. Vista panorâmica aqui, ó, do local, de como que é o parque. A época que construíram aqui, ó, a represa, né, que é essa aqui, ó, barragem, né, para conter as enchentes aqui na cidade de Lorena. Mais algumas fotos. Fornalha lenha da fazenda 2016. Mais fotos, quadros. Senhor Carlos Eugênio Marcondes com touro cruzeiro. É, isso aqui foi nos primórdios. Como que era antigamente, ó. Quando o pessoal desbravou essa área. Vista geral da sede antiga da fazenda do proprietário Sr. Benedito Marcondes Moura. Foi demolida no ano de 1958. É, rapaz. Cara, muito legal, viu? Conhecer pra cá. Coisa que a gente, tipo, nem imagina. Verdade. Já tá fechando? A gente fecha as quatro. As quatro? 10 minutos. Ah, hoje vai ser mais pra dar uma... A gente vê mais ou menos como que é. Aí depois na próxima volta mais cedo. Que horas que abre? A gente abre às 9. Às 9? Mas normalmente quando a gente chega, a gente já deixa a porteira aberta. Só não funciona de segundo, mas de terça, domingo está aberto. Ah, legal. Mas como tem sempre um funcionário que a gente entra às 7, e a gente quando está aqui, a gente já passa e já deixa aberto. Então, ah, pessoal que vier. 8 horas já está aberto também. Legal. A gente só fala às 9 por conta do horário mesmo, mas. Sim. 8 horas já está aberto, praticamente. Ah, mas legal. Já deu para conhecer pelo menos um pouco do local. Segura aí. Fique à vontade, pode encontrar sempre. Tá bom, obrigado. Ai, ai. Bom, galera, já é. Felizmente já tá quase fechando. Faltam 5 para as 4 e aqui fecha às 16 horas, né? 4 horas. A gente saiu de casa umas 2 horas, 2 e pouco. E aí acabou que perdendo muito tempo na estrada, porque não dá para correr. A estrada tá muito ruim. Mas hoje dá para ter uma noção geral de como que é aqui. E da próxima vez a gente vem mais cedo para poder curtir melhor o ambiente, né, e mostrar um pouco mais. Tem um fundo aqui, ó. É um local bem gostoso, bem tranquilo, fresquinho. Aqui me lembra um pouco Minas Gerais.
Eu sou de Minas, né? Minas Gerais, Serra da Mantiqueira aqui. E aqui tem um pouco da a vegetação, o ambiente é bem parecido. Bastante de árvores, bastante de florestas. Bem legal aqui, ó. Bom, esse ambiente aqui eu não sei para que é, mas me parece que tava para fazer um churrasco aqui, ó. Bom, rapaz vai fechar ali, né? O responsável. Responsável aqui pelo local. E tá fechando já. Então aqui. Parque Taboão. Sede da antiga fazenda dos Marcondes. Essa é a fornalha, ó, que tem ali dentro, né, numa foto. O pessoal usava bastante para assar leitoa, frango, assar pães. Tem um parquinho aqui, ó, para as criançadas. Pena que chegamos tarde, né? Ô, irmão, como é que é teu nome mesmo? Leandro. Leandro. Leandro, obrigado. Até mais. Qual que é a sua função aqui? Aqui, ó, ajudante geral, faz de tudo. Fico no viveiro, fico aqui na manutenção. Sei. A gente tá aqui Mas você fica faz. responsável. Assim, aqui tem os dois gestores, né? Eu sou na parte de ajudante geral e faço a educação ambiental Ah, também e legal. trabalho com viveiro, ou seja, daí é viver isso também, entendeu? Sei, Ou seja, interessante. fazemos de tudo aqui. Show de bola. Tá bom? Obrigado, viu? Precisar de alguma coisa, aí tamo aí. De segunda Show. a domingo nós tamo aí. Aqui a pessoa pode vir para fazer piquenique, alguma coisa ou não? Pode, Pode comer? deve fazer. Tem Ah. sim, tem umas áreas Eu vi a aí que área aqui vocês bem favorável, precisarem. né? Às vezes o pessoal não quer ficar na grama, às vezes trazem um almoço e tal, e quer fazer. Tem ao fundo lá que já tem Pode dois usar. banheiros, pode usar, Legal, entendeu? cara. Show de bola. Eu Aqui gostei do fique à ambiente. vontade. É muito tranquilo, É gostoso, é aconchegante. gostoso. Acho que na época da seca fica melhor, né? Porque aí Com tem menos certeza, é porque chuvas. tanto que o gramado aí acaba acumulando um pouquinho de água, daí fica Sim, meio fica ruim para poder fazer o úmido, né? piquenique. Mas Pô, legal. pernilongo, né? Mais uma vez, obrigado, viu? Imagino, fica à disposição, gente. Valeu. Precisar de alguma coisa, tamo aí, tá Valeu, bom? obrigado, cara. Vamos com Deus. Você também. Bom, galera, não tem jeito, né? Tem que ir embora porque tá na hora de fechar aqui o parque. Mas foi muito gostoso conhecer aqui porque a gente não tem nem noção, né, de que existem esses lugares próximo da cidade aqui. E é um local bem interessante para você vir com a família aí no domingo. É, fazer um piquenique, né? Que nem o Leandro falou ali. O Leandro é responsável aqui por olhar aqui, fazer a manutenção. É, você pode trazer coisas para comer. É. Aqui tem uma escada aqui, ó, mas a gente não vai subir lá dessa vez, não. Porque não dá mais tempo, né? Ó, mirante, acesso ao mirante. Então em cima aqui tem um mirante. Lembrando que tem que tomar cuidado, porque tem cobras e outros animais. É um local também bem interessante para vir de bicicleta, né? Para quem gosta de pedalar. Então você vem, tem o um local aqui para estacionar as bicicletas. E aí você fica tranquilo aqui. Fica um pouco aqui, depois vai embora. Então abre 9 horas. Beleza, galera? Então é isso aí. Deu para mostrar rápido aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Se ainda não for inscrito, se inscreva, deixa um like aí, um comentário, se inscreva para estar dando aquela fortalecida. Até o próximo vídeo, fiquem todos com Deus e fui!